Não é ainda melhor. Ainda tá? Variando a arma. Eu acredito, olha daqui, meu. Foda-se, impossível. Tem uma arma. Este já tem arma. Meu Deus. Ele já tem arma e eu não. Nada, nem uma arma. Só tirando, tô bem. Arma que os gajos me meteram no chão. Foda-se. Não te assusta, não? Olha aí, Nisha. Ah, tá sério. Pô, eu não apanhei. Foi o Adilino. Adilino roubou. Tá down. Não. Como é que a finish move, meu? Não sabia, quando for assim diz. Vou levar com calo, Six, não vou. Ok. Adelino, só chave. Trolei. Bora. Vais-me matar. Estás com a rame? Já. Yeah. É som inconfundível, foda-se. Tenho que voltar já com ela, vou experimentar aqui. Tem é que ser com o Bulldog, que o velho capo na rame é horrível. Pois não é, é não é. Oh. Que é isto? O que é que fez mais uma encomenda na Prozis? Matei dois, ai, preciso de ajuda, preciso de ajuda, tenho mais um. Vocês são lindos, cara. Isto também que o gajo não faz nada. Não sei o que é que eu estou a ver. O gajo morre aqui e o teammate fica ali parado. Como é isso? Nem com o Calistix, seu otário de merda. Mano, eles vão cair aqui outra vez porque eles mandaram o loadout e eu mandei-os. E a minha vidinha toda a andar para trás. Está aqui o loadout deles, está aqui 7. Escudo, balas.
Ô Maltinha, quem fez encomenda, eu já vou ver, juro, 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 prometo. Dê-me só um bocadinho. Ah, é que eu vejo tiros. E aqui? Ainda não. Por que pôr as plates, pá? Alguém está na prisão? Não dá res aqui não. Em cima, meu. Onde é que está o loadout? Eu tenho que ir a este loadout, já vem. Espera aí. Há um gajo em cima da prisão. São dois. Eu dei down a um, mas eu pus o outro dele res. Olha aqui o gajo a picar. Aqui. Não consigo. Que lindo, Alvazan. Faz aí, Agilindo! Vai dar dinheiro, eu tenho 11 mil. O Agilindo morreu. Ah, deu-me muito certo. Opa, três gás, meu. Por que tu não vieste logo, Pantanal? Eu vi, eu estava a disparar para um. Olha-me estes merdas, estão três gajos a disparar os três ao mesmo tempo para mim. Come down, mano. Não viste que eu me down e eu levantei-me. Calma. Eu apanhei um loadout, apanhei um loadout. O gajo está todo perdido. Matei ali um, estão os outros três no teto. Matei um aqui dentro, baba. Há uma plate só. Não, fecha o outro. Não! Aqui. Eles são os três aqui acampados. Não, isto é tempo perdido, esquece. Que caralho? Aí, meu. Foda-se, meu. E pronto, e continua. Baba, tenho a tua... Ah, está-se bem, eu tenho uma arma, não te preocupes. Mas tenho a tua capa, eu não me dou muito tempo. Não, eu tenho sniper, só para ver. Cara. Olha, está um ataque.